Desenhei furgadure, fui a mão e fui um ramo de flores. A lata tem uma magia que todas elas disseram lá dentro que não queriam e depois atacam a parede de uma maneira e haja a parede que elas pintam. Foi muito bonita, foi um bocado de tempo bem passado, bem passadinho. Com jeito e com o tempo a gente vai lá. Acho que as pessoas, pelo menos este dia, durante este dia ganharam aqui um ou dois anos de vida, saem daqui sempre com uma outra vontade, sim, e acho que não só de continuar a fazer coisas, mas mesmo na vida deles, acho que saem aqui, pelo menos passaram aqui um bom bocado. Os objetivos do workshop do Lata 65 são vários, a vários níveis. É uma parte de pedagógica, de ensinar, de tentar explicar o que é o grafite, o que é a arte urbana, quem são as pessoas que o fazem. Isto para mim é muito importante, realmente desmistificar e tirar os preconceitos que existem nestas expressões artísticas. Hoje em dia a arte urbana é muito melhor vista pelo público, as pessoas, com o tempo as pessoas habituaram-se. Isto é o desenvolvimento. Da ciência, não é? De antes não havia nada disto. Acho que estes projetos também depois às vezes são uma chapada de luva branca, assim, para mostrar às pessoas que não, se houver vontade, faz-se mesmo com pouco dinheiro. Foi uma grande surpresa, porque quando a doutora lá no centro me disse, me convidou, eu pensei que fosse assim, mas pronto, valeu a pena. O projeto não é de Lisboa e resultou porque trabalhamos realmente em muitos sítios. Desta vez é a primeira vez que estamos a trabalhar em espaço rural, que não é a primeira vez que acontece. Olha, a minha vida foi assim. Eu fiquei de idade de 6 anos e mãe. Éramos 8 irmãos. Fez o meu pai, madrasta. É trabalhar no campo, pronto, era a nossa vida. Tinha gado, era assim a vida. Muitas delas nem sequer sabem o que é o grafite ou a arte urbana, mas percebemos que resulta exatamente igual. Eu diria que é mais conhecido lá fora neste momento do que em Portugal. Acho que é excelente haver esta divulgação, ainda por cima essa divulgação estar a chegar a um nível internacional, porque acho que também isso depois é muito nosso. O nacional só vê depois de ser internacional. Gostávamos muito onde viermos e contávamos aquilo como foi. Até, pronto, é bonito a gente levar e assim, é bonito. A sociedade em geral, que menospreza tanto esta faixa etária, perceber a validade deste projeto e de lhes criar novas atividades para eles desenvolverem, porque eles têm muita curiosidade em aprender coisas novas, coisas que nunca fizeram e têm toda a capacidade para o fazer. Fizemos muita coisa aqui que fomos capazes.